partir de hoje, uma nova rúbrica vai poder ver na Saloia TV. E essa rúbrica é sobre os e-mails ao Presidente. É e-mails esses que eu costumo enviar ao Sr. Presidente Dr. Basílio Horta, nosso Presidente da Câmara Municipal de Sintra. E muitos deles, eu respondo-nos, e muitos deles está concretizado. Eu hoje vou falar de um e-mail que enviou ao Sr. Presidente e que certamente os serviços ainda não fizeram chegar à sua mão, pois o Dr. Basílio Horta ainda não respondeu ao mesmo uma coisa que costuma fazer, que é sobre o Parque Infantil, na Portela de Sintra, o Parque Infantil Dr. João Batista Cambornac. Se encontra fechado e eu enviei um e-mail ao Sr. Presidente porque penso que há, entre aspas, digo eu, um litígio entre a União de Freguesias de Sintra e o Sr. Presidente da Câmara. E então eu vou reler o e-mail novamente. Sr. Presidente, hoje venho fazer um apelo a Vossas Excelências para iniciar as obras de recuperação do Parque Infantil Dr. João Batista Cambornac na Portela de Sintra, cujas negociações entre a Câmara e a Junta se arrastam desde 2012, 2 anos, como consta nas grandes opções do plano para 2014 da União Freguesia Sintra. Penso, e não tenho dúvida, Sr. Presidente, que o interesse e a boa vontade que o Sr. tem demonstrado em todos os e-mails que lhe tenho enviado, e não só eu, muita gente diz que o Sr. Presidente que é ativo, que resolve na hora, e também que o Sr. Presidente da Junta, Dr. Eduardo Casinhas, em conjunto, certamente irão ultrapassar, pois as crianças ficaram muito contentes e o aspecto daquele parque, que hoje é desolador, certamente embelezava mais o nosso concelho e a freguesia de, a União de Freguesias de Sintra. Aqui fica novamente este apelo ao Sr. Presidente e, como disse, Sr. Presidente, isto vai ser um espaço semanal onde eu vou reler os e-mails que enviei ao Sr. Presidente e também dar conta das obras que o Sr. fez e dos e-mails que o Sr. respondeu. Não podemos estar a criticar só, mas também elogiar quando é de elogiar. E, sinceramente, Sr. Presidente, entre os e-mails de todos os que tenho mandado, a maior porcentagem é para elogiar o Sr. Presidente. Então, até para a semana.